Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um gameplay Pauper físico aqui no canal. Hoje nós temos eu do lado direito jogando no playmat rosa, jogando de Mono Black Domain, a gente já vai ter a lista aí logo em seguida, e o canelinha do lado esquerdo jogando de Mono White Heroic, tá? O playmat preto, beleza? Antes de mais nada, só quero deixar aquele aviso de sempre. Por favor, se inscrevam, ativem o sininho, façam tudo mais aquelas coisas que o pessoal sempre pede pra vocês fazerem no YouTube. E bora para os deck techs! O primeiro deck de hoje é o Mono Black Domain. Ele usa cartas como Defile, Chainer's Edict e Geth's Verdict para controlar o campo de batalha do oponente. Ele também usa criaturas como Phyrexian Rager e Tittering Rats para conseguir uma vantagem no Card Advantage. E board wipes como Suffocating Fumes ou o Crypt Rats, que também conseguem limpar a mesa quando tem muitas criaturas incomodando. Para finalizar o jogo, nós temos o Gary, o Grey Merchant of Asphodel, que se utiliza aí dos pips pretos que a gente tem nas nossas criaturas para drenar muita vida do oponente, e funciona muito bem em múltiplos também, que esse efeito dele vai aumentando quanto mais Garys a gente tem em jogo. O segundo deck de hoje é o Mono White Heroic. O deck usa criaturas como o Lagona Trailblazer e o Akron Skyguard, que tem esse efeito de Heroic, e recebem marcadores +1/+1 toda vez que a gente dá alvo neles. E para isso a gente usa muitas auras diferentes e muitos efeitos aí que dão alvo, para tentar deixar essas criaturas o maior possível, como Hiena Umbra, Ethereal Armor e Sentinel's Eyes. Uma fraqueza que esse deck pode ter é que uma remoção bem colocada acaba com essas nossas criaturas. Para proteger elas, a gente usa o Benevolent Blessing, o Emergence Scattered e o Karametra's Blessing, que também, além de proteger nossas criaturas, vão dar um marcador +1/+1 para elas também. Esses foram os decks de hoje, bora pro gameplay! Bom, gente, primeiro jogo, tá? O Canelinha, que tá do lado esquerdo de Mono White, ele tá me ligando a 5. E eu já tinha mulligado a 6, beleza? Então foi uma partida que começou com muitos mulligans. Quem começa aí, quem ganhou no dado fui eu. E eu comecei, turno 1, pântano, passei. O Mono Black é um deck realmente um pouco... que joga um pouquinho mais pra trás, né? Deixando os oponentes fazerem as criaturas pra começar a remover. E o Mono White fez Sacred Cat aí, turno 1, que é uma criatura péssima de se remover, porque ela volta, né? Então posso estar segurando alguma remoção na mão, esperando algum momento mais propício, né? Fiz o Pântano e passei. Turno 2 do Mono White agora. Lagona Trailblazer, beleza, mais uma criatura. Por enquanto sem auras, batendo um lifelink do Sacred Cat. Canelinha ajeitando a mesa e passou. Agora sou eu, comprei. Terceiro pântano, já fechamos 3 aí. Temos acesso a várias remoções desse deck. Provavelmente segurando aí para um momento de alguma aura, algum momento mais propício. Terceiro turno do Mono White, não fez terreno ainda. Tá batendo um com o Sacred Cat. A gente tomou também, por enquanto, 22 a 18, né? Deathblade Elite, beleza, mais uma criatura. Essa é muito boa contra as criaturas do oponente, no caso. E a gente com Suffocating Fumes conseguindo matar as duas se o Canelinha não tiver resposta, né? -1/-1 para todas, vai ficar o Lagona Trailblazer, que é 0/4. Sacred Cat e Deathblade morrem, mas o Sacred Cat pode voltar. Beleza, meu quarto turno, comprando. Pagando 2, édito, perfeito. É isso que a gente tava precisando para se livrar do Lagona. Ok, ele até, Canelinha até fintou ali uma resposta, mas não fez nada. Mas na Endstep, ele tá ciclando um terreno, ciclo de Endstep. Não deu para ver, ficou com um pouco de reflexo nessa partida. Mas foi uma ciclo de Endstep ali que fez o cycling. Agora ele tá sem criaturas na mesa, né? Ok, ele tá castando o Sacred Cat do cemitério, fazendo o embalsamar dele, né? Então faz um token. Aí a segunda
vida do gato, que no caso só tem duas vidas, não tem nove, né? E agora caçando uma cartucha, né? Que é o tipo de aura mais interessante contra o Mono Black. Porque ela já entra e já põe uma ficha, então já tem aí um sacrifício pro édito, né? Qualquer coisa. Bom, nosso turno 5, se eu não me engano, né? Sem terrenos por enquanto, mas ok, também o Mono White também tá sem terrenos. Ok. Casebre da Bruxa. Pagando 2. Outro édito. Aí, ó. Essa aura salvou, hein? Cartucha salvou, senão já perdia a única ameaça dele ainda encantada. Batendo 2 lifelink. Estamos pagando 2. Para fazer um veredito de Get, né? Esse deck ele usa muitos efeitos, então ele acaba usando os 4 Tiner mais os vereditos de Get. E o veredito é instante, tem essa vantagem, né? Conseguimos nos livrar do gatinho. Mas o Canelinha tinha mais uma criatura, a Crown Skyward, que também tem um efeito de herói, que nem o Laguna, né? Ou Lagona. Bom, nosso turno Signing Blood, procurando alguma resposta, provavelmente. Perdemos 2 de vida e compramos 2 cartas. Mais um terreno, fechamos 5, beleza. Turno do Mono White, comprou. Deathblade, beleza, mais uma criatura. Mono White comprando muitas criaturas nessa partida. E Ethereal Armor, que por enquanto está dando mais um, né? Não tem outro encantamento. E além do marcador, mais um do Acroen Skyward, que foi isso que o jogador marcou ali, né? Bateu 3, passou. Phyrexian Ranger, então temos aí um bloco no chão, né? O Acroen voa. E compramos uma carta ainda, provavelmente procurando a remoção, que pelo jeito não veio, né? Não sei, vamos ver. O Mono White, ele é um deck que apanha muito para remoções, mas ele consegue se proteger também, né? Principalmente essa versão do Canelinha que tem muitas criaturas. Sentinel's Eyes, beleza, vai ter mais um trigger de heróico. Agora a aura vai dar mais dois, além do mais um em vigilância do Sentinel's Eyes. Ah, o dadinho ali a gente tá marcando o número de encantamentos, então. Bateu 6, com vigilância, voar, iniciativa. Agora essa criatura tem que ser removida para ontem, né? Mais uma Crow Skyward. A coisa está bem feia pra gente. Mesmo removendo o grande, né? Eu acho que não vai ter como. Mono Black. Pagando 5 para um Garry, muito provavelmente, né? Um Gurmag Garry, ok. Tem 3 pips pretas, a gente consegue drenar para 3. E passamos, é. Esse turno a gente vive, mas a perspectiva não tá muito boa pra gente. Canelinha contando quanto de dano ele consegue dar. 7 no total, né? Fomos a 2. Ai, ai. Preciso limpar a mesa inteira, né? Porque qualquer coisa, se a gente não matar o Acroan, o outro Acroan, é só ele caçar os Sentinels Eyes do cemitério que já nos mata. E foi GG. Mono White mostrou seu poder. Mesmo com a quantidade de remoções que o Mono Black veio, Mono White conseguiu sobreviver e finalizar rápido. Sideboards! Mono White está saindo com 2 Ethereal Armor, 2 Mutagenic, 2 Deathblade Elite e 2 Karametra's Blessing. Para entrar são 3 Obsidian Acolyte, 2 Beacon Apparition e 2 Dawn Charm. A ideia é conseguir se proteger melhor dos éditos, dos efeitos de édito que a gente tem e das remoções pontuais, né? Eu acho que foi uma boa escolha aí do Canelinha. Do Mono Black estamos saindo com 2 Signing Blood,
e 2 Gary, né, que são cartas um pouco mais lentas e que nos causam dano contra uma match muito tão agressiva, e entrando com 2 Suffocating Fumes e 2 Geth's Verdict, mais remoções aí para enfrentar o Heroic. G2, gente. Beleza, eu me liguei a 6, né, com Mono Black, eu estou começando, e o jogador de Mono White, o Canelinha, equipou mão de 7. Turno 1, Kazev da Bruxa, né, já jogando, entrando virado. Passamos. Mono White está fazendo Deathblade Elite, beleza, já tem uma criatura na mesa. E o nosso turno 2, Akumbaj Witches. Akumbaj Witches é uma carta muito boa contra o Mono White, só que não sei se é o melhor timing, né? Porque ele tá com Deathblade Elite, que vai conseguir provocar. Se ele conseguir deixar esse Deathblade Elite grande agora, pode ser que essa nossa criatura não consiga render, hein? E ele jogou uma cartucha, tá dando mais um e fazendo a fichinha de Warrior, né? Mais uma iniciativa. E jogou a segunda aura, Sentinel's Eyes, nos obrigou a bloquear e já era nossa bruxinha. Já foi um começo excelente pro jogador de Mono White. Ah, ele desvirou ali, lembrando que agora tá com vigilância, né? Vigilância iniciativa, por causa das auras. E mais dois, né? Além do provocar, que já vem de fábrica. Turno 3, estamos comprando duas. Lembrando que a gente muligou, né? De repente essa mão aí, eu acho que lembrando do que eu tava pensando, era uma mão que não tava muito boa, mas a Akumbaj poderia garantir ali o começo de jogo pra gente, mas infelizmente o oponente não deixou ela na mesa e complicou bastante pra gente. Turno 3 aí do jogador de Mono White. Laguna, cheio de criaturas na mesa, né? Não tem édito que vá resolver por enquanto a situação. Atacando com todas as criaturas dele. Quer dizer, com as criaturas que podem atacar, né? Fomos a 14. O Tolkien tem vigilância, né? Interessante. Conseguimos o quarto terreno. Pelo jeito, tava faltando terrenos na mão ali. Signing Blood, depois desse draw, meio que resolveram a situação. Rager, um bloquezinho que vai nos dar um draw também, tentando buscar uma resposta. Mas esse Ragerzinho embaixo do trem que tá, esse Deathblade Elite, não vai ser nada tirando uma pequena mosquinha no para-brisa dele, né? Voltou para o Mono White. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Sentinel's Eyes, Laguna, marcador nele, então ele vai ficar 2/6, correto? É, acho que é 2/6. Vigilância. Então ele vai causar 3 de dano em nós e o nosso Rager vai ser provocado. Nosso Rager morreu. É, tá bem complicado, eu não tô conseguindo ver uma saída, hein? Nosso turno, compramos aí, fizemos o pântano. Removendo duas cartas do cemitério para fazer um Gurmag, né? O oponente pensando. O oponente pensando. E fez um Mana Tight. Nossa, esse Mana Tight doeu muito. Mana Tight anulou. A gente poderia ter removido a bruxa, né? Eu acabei escolhendo não remover, provavelmente pensando que eu poderia precisar dela mais pra frente. Mas foi quebradora essa jogada. Mana Tight anulando nosso Gurmag, que poderia ser a nossa única chance de conseguir sobreviver mais um, dois turnos ali. Mas não foi dessa vez. Eu tô até de braços cruzados, brabo com a situação, triste com a situação. Mono White fez mais uma cartucha e batendo com o que tem. Acredito que já deve estar dando 10 de dano, né? 2, 3, 4. Não, foi 8 de dano total pelo jeito. Temos mais um turno, mas depois desse Mana Tight não tem como virar esse jogo. DGG revelando a mão, realmente excelente jogo. Parabéns, Mono White!
Bom, pessoal, agradeço demais todo mundo que ficou até aqui. Agradeço ao pessoal que sempre ajuda. Bruno Hitch está ajudando nas edições, nas gravações e tudo mais. Canelinha, Pablo, Fábio, todo mundo que comenta, muito obrigado, beleza? E, por favor, me acompanhem nas outras redes sociais. Se puder, se inscrevam, se vocês ainda não se inscreveram. E é isso, gente. Até mais e tchau, tchau!